estou aqui, meu beber estou. Então a minha intenção com a vila nunca foi criar pedintes, sabe? Ficar pedindo coisa, seguidor, e ficar com fazendo cara de vítima, não. Entendeu? A minha intenção da vila sempre foi dar uma ferramenta desse novo universo e cada um fazer a sua base. Mas tem uns que querem ter o que o outro conseguiu ter lá na frente, porque o outro foi mais esperto, teve mais esperteza, conseguiu fazer, conseguiu se reinventar, conseguiu se recriar. Aí não é culpa do outro, é culpa sua que ficou olhando o outro. E meu coração dói com as coisas que acontecem também, que já aconteceu, que eu fico, meu Deus. Também tem uns que crescem e que não ajudam os que ficaram, sabe? E fica sempre tudo pra mim. Eu fico, porra, não aprendeu nada também, né? Aí tem uns que crescem, criam suas próprias turmas, sabe? Aí pronto, eu não... Só tem que ficar doando, tem que ficar chamando. E não por mim, porque eu não preciso, graças a Deus. Eu sou minha mídia. Nunca fui personagem. É o que eu crio, é o que sai da minha cabeça. Se você me der uma pedra, eu vou fazer a pedra falar. Entendeu? Se me der um gato, vou fazer o gato falar. Sempre foi assim. Uma boneca, vou fazer a boneca cantar. E eu fico do lado de cá só observando. Só observando. Que eu digo, o principal não aprendeu. Foi tudo que eu passei a vida toda e continuo aqui. Inclusive na vila. Que é a gratidão, e não é com Carlinhos. É com todo o projeto em si. Mas, desabafei, tá pensando. Eita, que loucura, que loucura, que loucura. Eita, que louco. Tava tão estressado, tava desabafando agora, só acredita. Foi até bom, sim. Ah, quando o fofoqueiro tá desabafando, é outro, então vem outra fofoqueira pra endossar. Entendeu, minha filha? Tava desabafando justamente sobre a vila. E foi? Foi. Entendeu? Quem foi, foi. É, mas é muita fofoqueira aqui mesmo, viu? Como é? É muita fofoqueira nessa vila. Mas você ganha de todas. Eu... Vamos pegar isso pra tomar um cafezinho na sua casa? Entendeu? Desabafei, tô leve. Tem uma... Vamos, calma. Caveirinha. Desabafei, minha filha. O que eu disse? Desabafei. Hum? Desabafei, como assim? O que tá acontecendo? Desabafei, que me tem umas coisas que, tipo, que eu vejo que não tá dando mais, né? Já pensou? É aí. É a hora do dia, o som da pega. Ih, é uma hora dessa? Uma hora dessa. Gente. Sabe lá Deus o que tá fazendo, né? Casa de Simone, como é engraçado, olha. Aí você vem aqui, olha. É um cenário, né? Você vem pra cá, você já entra num novo mundo, olha. Não é? É. É minha pequena, é. Olha, gente, os padres que eu tava falando hoje, ó. É, Dom Constantino, ó, esse aqui, não é? Dom Constantino? Constantino aqui. É esse, né? É. Dom Constantino era esse? É, sim. E quem era esse? Foi por causa dele que a gente tem a vila até hoje. Sim. Era um santo esse homem, viu? É. E quem é esse outro? Pobre. Não foi, não? Era que naquela época era muito pobre. Mas ainda continua pouco, né, meu irmão? Você repara. Não mudou pra todo mundo. O único que saiu rico aqui. O único que saiu rico.